Mas antes, vou chamar a Revana de volta, que ela vai trazer os detalhes desse caso. Da imagem aí, ó. A discussão parece que foi por causa ali dos cachorros. Um colega de trabalho tentou matar o outro. Revana, conta pra gente. Olha, Branquinho, essa história foi em Aparecida, ali na região do Polo Industrial, né? Tanto o autor quanto a vítima moravam no mesmo local, no alojamento de uma empresa que trabalha ali com a fabricação de baús refrigerados. E aí, como você disse, a gente vê até aí nas imagens, né, os cachorros ali no local. Essa confusão realmente se iniciou por isso dessa vez, mas antes já haviam desentendimentos. Vou conversar agora com o Tenente Paulo Henrique, que vai dar detalhes para a gente, então, desse caso. Muito boa noite para o senhor. Como é que foi o desdobramento dessa história? Começou mesmo com esses cachorros? Boa noite a todos que nos assistem. Sim, segundo o autor, a vítima iniciou a discussão porque ele tinha soltado os cachorros. E essa foi a motivação. Nós ficamos sabendo do crime, né, do acontecido, e já iniciamos diligências no sentido de localizar o autor que tinha evadido. Passamos a noite buscando, ele escondeu no mato vizinho. Mas logo que amanheceu, ele procurou abrigo no alojamento de uma empresa vizinha. E a gente teve essa informação e deslocou rapidamente para o local. Quando ele viu a viatura, viu nossas equipes, ele tentou fugir novamente para o mato. Mas já era tarde, a gente conseguiu fazer a detenção dele e conduzir a central de flagrantes, onde ele foi atuado. Essa faca que ele utilizou para esfaquear ali, o colega era ali do local, tem informações da dinâmica, como isso tudo aconteceu? E me parece que inicialmente esse ferimento foi grave. Sim, ele já vinha se desentendendo com a vítima e já esperava, tinha consumido bebida alcoólica e já pegou essa faca, era uma faca dele mesmo, de uso pessoal dele. Ele já tinha pegado essa faca e guardado na cintura, já prevendo que poderia ter esse problema, tendo em vista que já era de costume eles discutirem. Aí, quando no calor da discussão, já bastante tempo discutindo, ele optou por esfaquear a vítima, que teve um corte na barriga, onde as vísceras ficou por lá de fora, saiu. Mas logo ela foi socorrida e foi encaminhada lá para o EAPA, Hospital de Urgência Aparecida de Goiânia. Tem informação se algum deles tem passagem pela polícia? No nosso registro aqui do estado de Goiás não consta passagem, mas o autor disse que tem uma passagem pelo mesmo motivo, briga, discussão com o irmão lá no estado do Maranhão. Tá certo, muito obrigada, Tenente Paulo, também o soldado Pinheiro, pela participação. É isso aí, Branquinho, são aquelas discussões banais, né, que vão se arrastando, começa pequena, vai aí juntando vários motivos, mais uma vez, essa, como a gente falou no início, por conta de um cachorro ali que foi solto, e um não gostou, foi o motivo de uma facada que, felizmente, não terminou numa tragédia. Volto aí com você. Quando o cara é tipo ruim, né, igual o policial trouxe aí e falou pra gente, ele mesmo assumiu que tem uma passagem já dessa mesma aí, lá no Maranhão, contra o próprio irmão. Isso aí é tipo ruim, isso aí é gente que não presta, né, cara? Pelo amor de Deus. É aquele tipo de cara ali que ele tá pronto, é pra matar, é pra sangrar alguém. E aí faz uma vítima e vai embora, cai no mundo. Por conta dos cachorros, olha lá os cachorros lá, ó. Um aparece ali, ainda tem um outro. Olha lá, os dois lá, ó. Olha lá. Meteu a facada e vazou fora na braquiária. Revana, eu não me atentei. Onde é que esse pessoal trabalhava? Eles trabalhavam juntos fazendo o quê? Porque o cara, horário de serviço, já tinha manguaçado uma, já tinha botado umas pra dentro. Isso, Branquinho. Eles eram colegas de trabalho, viviam em alojamentos. Vou voltar aqui para o Tenente Paulo, então, só explicar de novo essa parte para a gente. Eles moravam juntos, então, na mesma empresa ali, nessa parte de alojamento. Sim, a empresa, ela fornece alojamento para os funcionários. E eles moravam lá. Inclusive, já estavam fora do horário de expediente, já quando iniciou a discussão. E já era de costume, já vinham discutindo em outras situações, já tiveram, se agrediram em outras situações, e ontem acabou acontecendo essa fatalidade aí, onde um esfaqueou o outro. Tá certo, obrigada. Branquinho, essa empresa fica ali na região do Polo Industrial de Aparecida e trabalha ali com fabricação de baús, esses baús refrigerados aí para transporte, para caminhões. Volto com você. E a empresa não tem nada a ver, né? Inclusive uma empresa boa, oferece ali o alojamento e tudo. E aí contrata aí um cara desse aí, olha os BOs que um cara desse pode trazer. Me dá a imagem lá novamente. O cara foi pra matar,
Já pensou? Você é um empregador dentro da sua empresa, ainda bem que o pior não aconteceu, né? Se dentro ali da sua empresa ali, o cara matar o colega. Ainda bem que isso não aconteceu, né? Para todas as partes. E que esse aí agora conste na ficha dele até para ficar mais complicado para ele arrumar trabalho, porque não sabe trabalhar com outras pessoas, né? Tem que ficar mais complicado mesmo. Valeu, Reivana. Agradeço aí o Tenente Paulo César, toda a equipe dele aí. Muito obrigado. Daqui a pouco a gente volta.